Pula direto que, tentar, que eu acho vai. Que você consegue. Vai, vai, vem, vem. Não, Gwen, Gwen, pelo amor de Deus. Não, Gwen, sai daí, Gwen. Você tá bem? Acabei de pegar um bronze. Ai, meu Deus do céu, eu juro. Eu juro que eu não sou um demônio. Gwen, faz alguma coisa, Gwen. Eu te falei, querido, pra você não virar alienígena na frente desse povo. Esse povo é de 1500. Tu fumou quantas, Gwen? Gwen, pelo amor de Deus, me ajuda. Os caras estão abrindo isso daqui, Gwen. Faz aquele seu negócio da hora de virar herói. E será que vai... Eu te falei, querido. Ai, eu caí. Gwen! Ai, Gwen, eu tô chegando. Gwen? Ai, tudo bem. Tudo bem. Minha escoliose quebrou. Onde é que a gente tá? Me empurraram do penhasco, você acredita, bem? É porque você é minha prima, tá ligado? Mas eu não tenho nada a ver com esse negócio de bruxaria aí. Como assim não, Gwen? Você é a que mais mexe com magia. Eu só viro alienígena. Você tem um ponto. Vamos sair onde daqui, que ele tá fazendo vem? Aqui? Eu não que sei. Eles é tentaram matar a gente. Eu não sei onde é que a gente tá. Vem aqui. Será que esse é o purgatório? Eu acho que a gente consegue achar uma saída daqui, na real. Eu poderia ter realmente virado gigante e levado a gente pra cima no buraco, mas eu acho que... Ou eu poderia ter saído voando também. Também tem esse ponto. Parece ser interessante aqui embaixo. Vai que tem alguma coisa de alienígena aqui embaixo. Será uma nova aventura? Será que é uma nova aventura? Será que tem algum alienígena aqui dentro? Ó o buraco. Olha só a saída. Ó, tem brilho. Tá brilhando, pelo menos. Vamos ver se tem armadilha. É, faz o seguinte, Gwen. Você sabe que eu te adoro como primo e tudo mais, né? Não, mas calma aí. Eu posso não, voar. Mas... Não, relaxa. Eu sou maior faz, que você. A gente faz o seguinte aqui, Gwen. Faz o seguinte. Me solta rapidinho. Vamos só, é só fazer eu um teste aqui. Eu sou mais velha. É... Eu sou mais velha. Não, que mais velho o quê? Vai lá. Vai, vai. Isso, vai, vai. Vai te embora. Isso. Ai. Tem armadilha aí embaixo, Gwen? Gwen, acorda. A pressão abaixou. Tá tudo bem, menino. Ah, você tá precisando fumar um pouquinho? Sim, tô precisando. O que, que é isso aqui? Deve ser algum tipo de alienígena, né? Isso aí tá fazendo barulho. Se eu fosse, tu não pegava isso na mão. O que, que é isso? E se fosse uma criatura do Ben, Gwen? Do Ben 10? Ó, Gwen, eu acho que eu tô vendo alguma coisa pra cá, ó. Esse pack tem a moleque saída pra cá, ó. Que tá mais bem iluminado, tá ligado? Leva isso aqui, moleque. Ah, não precisa. Tem iluminação. Pra que, que você quer que eu leve isso? Você não gosta de... Moleque, isso aí te corta. Para isso com isso. Isso aqui é mais para legal. Pera aí, pera aí. Larga, para larga de ser meu. Depressivo. Larga que é meu. Larga que é meu. Isso aqui é meu. Aqui, ó. Vamos... Aqui é pra poder abrir. Isso, boa. É só quebrar e... Foi. Aê! Você não tá querendo dizer é nada machista, não, né? É só seguir em frente. Vem que não tem problema nenhum. A gente tá... Você é muito burro. Ah, como é que muito eu ia saber burro que o negócio ia cair? Ô, Gwen, pelo amor de Deus, não joga as coisas aqui embaixo de mim, não, pô. Você é muito burro. Desce pelo aqui, amor de Deus. Pô. Eu desce... não, vou pelo caminho mais seguro. Ah, olha só. Você tem medo? Gwen? Eu preciso definitivamente de um cigarro. A gente vai achar um cigarro pra ti. Deve ter um cigarro em algum lugar por aqui. Será que isso aqui é um cigarro eletrônico? Eu acho que não. Isso aí parece ser uma chave. Gwen, se liga. Tem alguma coisa ali. Eu acho que é um esqueleto. Eu achei uma pokebola. Deixa eu ver. Toma aqui o... Toma parece aqui o uma espécie. Parece uma espécie de... Se quebrou minha bola. Eu acho que é aqui que você tem que botar alguma coisa. Você não quer levar meu lança, né? Isso aí é uma chave. Eu tenho quase certeza que isso aí não é um lança. Você tá chupando metal. Isso, não olha posso só, deve acreditar. Ter... Eu tô carregando, é o carregador, abriu certeza, mesmo. Aquele lá, por intuição. Deixa a chave ai, aí, vem pro lado de cá, vem pro lado de cá. Vem pro lado de cá, Gwen. Não, pera você aí. É muito mimado, pera aí. Moleque. Pera aí, você é aqui muito mimado. Olha isso, o que, que é isso aqui? Será ei que é alguma espécie de ritual? Vou te dizer, esse cara tá querendo me dar um beijo. Você não vai beijar minha prima. Você tá louco? Você tá querendo beijar minha prima? Isso, ela é minha primo, prima. Vai. Usa esses objetos aqui de tortura, ó. Ai. Ah, será que ele gosta? Será que era sadomasoquismo? Não sei, provavelmente você fez ele sentir prazer antes da morte. Eu vou esconder minha vergonha. Por que eu tô sentindo dor? Ai, agora eu não tava tudo faz sentido. Nada. Gwen, não, vem comigo, vamos tentar achar a saída daqui, tá ligado? Não você... tem cigarro aqui, não adianta a gente ficar andando por aqui, eu não olha posso só acreditar. É só pedir informação, senhor! Você. Ai! Ei, não bate no meu primo! Ai. Ei! Vai, você vai aí. Gwen, mostra que você é a coisa! Mostra que você é forte, Gwen! Isso! Boa demais! Mandou demais, é isso aí. É hora de virar herói. Só pra olha, fazer um realmente teste funcionou. Aqui, ó. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Eu acho quero... que você não passa. Ah, tem o a lua, é Gwen. Muito pequeno. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, eu não consigo. Gwen, eu fiquei preso. Ai, ai, ai. Ai, você pisou em cima de mim. Gwen? Você não vê que essas mãozonas enormes pra cima de mim, não. É, eu precisava isso passar isso daí aí. É puberdade, hein? Você não pode encostar em mim. Essa sua mãozinha boba aí. Mas você também passou pela puberdade, Gwen. Me dá a mão, vai. Não, que isso? Sai com essa mão boba. Você não sabe... Ah! Virei eu de novo.
Eu virei o de novo? Tá tudo certo. Fica longe. Você tá bem? Você tá bem? Vai na frente. Peraí, Gwen. Eu entendo que a sua bunda cresceu muito e tal, porque você passou pela puberdade e tal, mas vira de costas rapidinho. Mas por que que você tá guardando um negócio enfiado no meio das nádegas? Eu vou mostrar como é que faz pra ser um herói. Vai. Ó o diamante! Por que que a gente ainda faz as coisas que a gente faz e tudo mais, tá ligado? Sendo que eu posso virar um alienígena que é feito de puro diamante e eu posso produzir diamantes infinitos. Aí perde a valorização, inflação, imposto. Mas ninguém acaba tem isso, vida. Só eu. Eu acho que isso daqui provavelmente não é aquele diamante mesmo. É tá diamante, ligado? Eu sou feito de puro diamante, ó. Isso, bate, isso. Isso, bate, não. É, talvez acho que se bater... Definitivamente é diamante. Ai, meu Ai. Deus do céu! Calma, eu vou te salvar do inimigo. Aqui o inimigo aqui, ó. Vem aqui, inimigo! Fazer o Sai. Seguinte. Sai com essa sua mão boba. Eu vou te levar junto Ai. Comigo, porque você não tá fazendo as coisas do jeito certo. Eu vou te jogar ali pro outro lado ali, você vai e você arruma um jeito de passar aqui. Ai. Vai. Passa ali. Isso. Meu Deus. Isso, boa. Tira as pedras aí pra eu poder passar. Você tá com um diamante. Você é forte. Pô, você mas eu vou ter que fazer abra. Todo o trabalho agora, tá ligado? Tipo, Ai, cadê tá o feminismo? Bom, cadê de o feminismo? Deus. Deixa eu puxar aqui com as minhas vai, forças eu ajudei, feministas essas... aqui, ó. Isso, continua. Isso, aham. Bacana. Bom trabalho. Vamos fazer o seguinte, ó, que eu faço um favor pra você aqui. Você quer fazer também. Eu consigo, não precisa vem aqui, não. Vem aqui, eu te ajudo aqui, ó, não tem problema você não. Você tá me atrapalhando. Você não quer ajuda? Não precisa. Eu vou aqui, fazer ó. Aqui também. Agora eu não alcanço. Pronto. Obrigado. Vai. Isso, vai. Isso, vai, você consegue. Eu vou conseguir. Ó, caramba, você conseguiu! O Omnitrix acabou de perder toda a carga e tal. O tempo que eu tinha de diamante acabou. Você acabou de perder a oportunidade de ouro de fazer as suas criptomoedas com seus diamantes e tudo mais. É, não posso mais ser rico agora, infelizmente. Tem uma tá escada, quente. Eu acho que não tem problema. Tipo, dá pra... Definitivamente, mas pode ir na... É, tá de boa. Eu acho que... Ai, tá me machucando. Ai, é quente pra caramba, não pisa ali embaixo. Pula direto que eu acho que você consegue. Vai, vem. Não, Gwen, pelo amor de Deus. Não. Gwen, sai daí, Gwen. Você tá bem? Acabei de pegar um bronze. Vem comigo. Oh, caramba, Gwen. Eu tava certo. Vem pra cá. É realmente uma nave. É uma nave, não. É uma base alienígena. Oh, mas Gwen, olha será isso. Será que tem alguma coisa aqui? O que você tá fazendo aí? Tô bisbilhotando o armário dos homens. Ah, tá bom. Enquanto você tenta fazer isso aí, eu vou tentar dar um mortal, então. Bem? Caramba! Ah, pode cair aqui embaixo. Consegue. Amortece a queda, tá de boa. Ah, pode tá cair. Bom então, pera aí. Isso, vai. Aí você cai em cima da madeira. Acabei de achar uma coisa muito boa. Que é isso, Gwen? Que você achou aqui? Eu acabei de achar no armário aqui. Uma arma? Mas será que a gente precisa disso? Você tem poder, né? Tipo, e eu viro alienígena. Não, mas eu acho que isso daqui é mais interessante. Tem aqui. Duas pessoas Qualquer ali. Coisa... tá fazendo? Caramba! Gwen, pelo amor de Deus, a gente nem conhece os caras, por que você tá atirando neles? Vai, continua. Não sei. Continua. Eles parecem malignos. Isso, nossa, muito legal. Acho que eu acabei de cometer homicídio. Ele tá vivo. Peraí, eu te ajudo. Vem aqui, filha da mãe. Você virou um diamante de novo? Foi no calor do momento. Ah, tá tudo bem. Depois aproveita e já faz uns diamantes aí pra gente vender. Tem mais um rádio. Deixa eu pegar esse rádio. Eu quero levar ele comigo. Não! Não! Não faz isso! Não faz isso! Vai! Caramba, aguentei mais inimigo! Eles estão se lutando. A gente faz... Isso, vai, bem. Vai, Boa, eu acredito. Tá resolvido. Me dá esse capacete esse, aqui. Pega esse aí pra ti. Obrigado. Esse é seu. Pega esse cara que tá meu vivo. Esse cara que tá vivo. Eu acho que você tá batendo em gente morta. Não, ele tava vivo, agora ele não tá mais. Você vai levar isso contigo? Já conheceu o Ácaro Júnior? Ai! Ai! Ah! Eu voltei a ser o normal de novo. Pelo menos você gosta mais de mim quando eu sou humano, né? Segura isso aqui. Não gosta? Ai, Gwen! Ai! Eu acho que ele ia me atacar. Por que você quer que eu leve isso? Eu não quero. Vambora, é só. Ai, meu Deus! Tá vindo o cara! Seu relógio tá. Boa, bem. Bate nele, destrói ele! Mostra pra ele. Isso. Seu mansplain desgraçado. Boa demais. Morre. Boa. Bom, vamos fazer o seguinte, Gwen. Eu vou virar um herói pra eu poder te ajudar a atravessar aqui, então. Definitivamente você não vai pegar perto de mim com essa roupa. Não. Acho que tá tudo bem. Não encosta em mim. Eu acho que tá tudo bem. Ó. Eu não tô pegando fogo nas partes que eu tô te encostando. Vem comigo. Estamos do outro lado. Viu como que foi mais rápido? Isso é personagem de hentai.
Como assim personagem de hentai, Gwen? Você sabe qual que é o nome desse personagem? É Ultra T. Você sabe o que que Ultra T significa? O que que seria um T Ultra? Um grande T. É um grande tesão. Eu vou levar esse sofá. Você eu quer ir deitado no sofá? Vai deitar, sobe no sofá. Isso. Tá tudo certo. Tá, peraí, deixa eu... bater ali o sofá. Me tá carrega. Tudo certo, tá tudo certo. Vai isso dar tudo aí, boa. Isso, boa. É só a gente... Isso. Deixa eu te soltar aí no chão rapidinho. Agora eu vou te usar pra bater neles, Gwen. Espero que você não se importe. Peraí, assim, desse... Ai, ai, aqui, ai, desse jeito escoliose, aqui. Não encoste mais em mim. Eu acho que a gente tem que subir por ali, ó, mas provavelmente a gente tem que chegar lá. Você quer que eu te dê uma ajuda? Ah. Pronto. Não sabia que você tinha seu Omnitrix desbloqueado. Eu tenho, ele já é desbloqueado já. Vai lá, Gwen. Ai, tá de boa aí? Vê se tem alguma coisa... Ai, tem um bicho me atacando. Eu peguei. Ah, ele é bonitinho. Olha aqui. Eu vou pegar esse aqui pra mim, eu vou aproveitar que ele tá vivo, vou cuidar dele muito bem. Eu tenho um também. Tudo bem que esse aqui tem dois furos na cara, mas eu acho que tá tudo bem. Esse aqui, você quer esse daqui? Esse daqui não tá com dois furos na cara. Verdade, eu quero trocar, eu quero uma figurinha nova. Isso, pronto, ele é seu. Aqui. Deixa que eu encosto aqui no seu negócio. Calma. Ah, você fez o viral diamante. Ah, tá tudo certo, consegui passar. Você destruiu todos os computadores aqui dentro. Mas olha só, tem uma impressora, a gente não tá precisando de impressora? Ou é impressão minha? Ô, Gwen, eu acho que tem uma descida aqui, ó. Será que tá tudo bem lá embaixo? Vai lá ver. Ai, ai. Tá tudo bem aí? Tá tudo ótimo, pode vir. Tá bom, peraí. Isso, vem. Vem. Ai. Ai. Ó, tá os inimigos. Tudo bem. Chegou a hora da gente meter o pau. Ali, ó, tem uma arma nova pra ti, Gwen. Eu não posso acreditar, vou lá pegar. Tá na hora de você virar heroína também. Tá na hora de eu ser herói também. Yeah. Ué, eu virei uma Homem-Aranha, Gwen. O que, que ele faz? É um novo alienígena que eu acabei de desbloquear, Gwen. Olha que incrível. Meu Deus do céu. Eu posso ser Homem-Aranha. Que coisa incrível. Caramba. Olha que incrível. É um novo alienígena. Nossa, que incrível. Eu espero que... Ah, já acabou. Foi muito rápido. Você tá apanhando. Tem um cara te batendo. Ele tá fazendo ele algo... Ele tá me encarando. Ele tá fazendo... Caramba, ele só tava conversando contigo, Gwen. Não é assim que a gente trata as pessoas. Caramba, Gwen. Pera aí. Eu tô lidando com os inimigos do melhor jeito possível. Aí, ó. Definitivamente. Tá tudo certo, tá tudo certo. Olha só. Onde é que tem mais... Tem um vindo aqui, ó. Tem um que tá vindo... Vem aqui, senhor. Você tá matando todo mundo. Olha só. Bem. Não, eu sou... Isso aqui é do bem. Deixa uma kill pra mim. Eu sou alienígena, tá ligado? Tipo, não tem problema. Aqui, ó. Pronto. Você sai. Vem aqui, Gwen. Testa pra mim o que tem lá embaixo, Gwen. Vai lá. Joguei meio errado. Foi ai, mal. Tá tudo ai. Bem aí embaixo? Meus ossos. Eu vou checar o que tá acontecendo aí embaixo. Ai, eu tropecei. Meu Deus do céu. Ai, Gwen. Você tá bem? Você tá tranquilo? Não, tá tudo bem. Te machuquei muito? Tá tudo bem. Você quer que eu te jogue lá em cima? Ah, tem um elevador. A gente pode usar o elevador, né? Não, eu não preciso. Né? Você isso, não cabe aqui, definitivamente. Não, eu vou caber. Peraí, aqui assim, ó. É meu só, Deus. É só... Vou apertar o botão, hein? Apertei. Aperta, vai. Por que não tá indo? Excesso de peso, obviamente. Como assim, excesso de peso? Você tá me chamando de gordo? Talvez. Tem que te dizer. Aí eu fico triste, tá ligado? Ai. Tá tudo certo? Vambora. Ah, olha só, tô falando que você tá com excesso de peso, você tá com excesso de peso, eu tô te falando isso. Eu acho que o gigante tá meio gordo. Aí, ó. Pô, mas por que você tá sempre indo pelo contrário? É só dar a volta, você é muito burro, pelo amor de Deus. Ó, sobe. Tô nem andando. Tá chegando. Ai, Gwen, você tá bem, cuidado, esse canal é muito perigoso. Ai, tá tudo bem, olha, eu acho que é logo aqui na frente a saída. A gente chegou aqui, ó. Saída pro distrito, cidade, a gente pode sair, vambora. Vamos embora, bem. Vamos embora daqui. Gwen, vambora que eu não aguento mais, pelo amor de Deus. Eu preciso também muito não tô te aguentando arrumar mais. Um cigarro. É um isso elevador? Aí. Um interessante. É a saída, vambora. Mas pera, uhul. A saída... É só a gente ir pra cima, tá ligado? Pra cima é onde a gente quer chegar, eu acredito, ó. Tamo subindo. Eu Gwen, tenho claustrofobia também. Gwen, eu tenho medo de elevador. Se isso aqui cair, Gwen. Gwen! Ai, Gwen, meu vai Deus. Dar tudo certo. Ai. Gwen? Ai. Ai, tem uma saída aqui em cima. Vamos por ela. Vai cair. A o elevador. Meu Deus. A gente tá caindo. Não! Ai.